Pessoal, como vocês puderam acompanhar aí no vídeo, eu estou aqui com a caixinha de som Mifa A90. É uma caixinha de som Bluetooth muito top, que tem uma excelente qualidade sonora. Mas antes de eu continuar aqui e falar mais um pouquinho sobre ela, pessoal, eu gostaria de pedir para você que ainda não é inscrito em nosso canal, para estar se inscrevendo, ativando o sininho de notificações e deixando aquele like, pessoal, que isso nos ajuda demais, beleza? Bora pro vídeo! Então, pessoal, essa é a caixa de som Mifa A90, 60 watts de potência. É uma caixinha pesadinha, tá? Pesa cerca de 1,8 kg. Ela tem uma qualidade muito top, tá? Ela conta com revestimento em nylon aqui na frente. Temos aqui a escrita Mifa. Aqui do lado, pessoal, nós temos esse plástico, mas é um plástico de qualidade, não é emborrachado. Aqui embaixo nós temos os pezinhos antiderrapante, né? Para evitar de estar deslizando aí numa superfície mais lisa. Aqui do lado nós temos radiadores passivos, né? Com a escrita Mifa. E essa parte branca aqui, pessoal, onde vai acender o RGB da caixinha, tá? Aqui em cima nós temos os botões, que eu já vou estar falando aqui as funções de cada um. Temos esse ganchinho aqui para pendurar a caixinha, ela acompanha uma cordinha, né? Para você estar utilizando aí para pendurar em algum lugar. E aqui atrás, pessoal, nós temos essa proteção, né? Porque ela é uma caixa impermeável, né? É uma caixa que tem uma certificação IP68 e IPX8, que é uma proteção contra chuvas leves e poeira, tá? Então, você pode pegar uma chuva de leve, que não vai acontecer nada. Se você se cair na piscina, você tira rápido também. Tá? Que ela conta com essa proteção bem interessante. Essa caixinha, pessoal, ela tem o Bluetooth 5.0, né? O Bluetooth já mais rápido, vai pegar mais rápido nos seus dispositivos. E ela conta com uma bateria de 8.000 mAh, chegando a uma autonomia de 30 horas, segundo o fabricante. Mas creio eu, pessoal, que seja um pouquinho menos que isso, né? Dependendo do volume que você for utilizar, vai ser bem menos, usando no volume máximo, né? Não chega a ser 30 horas. E ela também, pessoal, ela tem a função TWS, né? Onde você consegue fazer o pareamento com outra caixa do mesmo modelo para aumentar a potência do som aí, beleza? E aqui atrás, pessoal, puxando aqui a tampinha, nós temos a entrada auxiliar, entrada para pendrive, micro USB e entrada para carregamento, né, com input de 5 volts e 2 amperes. E para dar uma carga completa nela no máximo, demora cerca de 3 horas e meia a 4 horas para fechar em 100% a bateria, beleza? Agora eu vou falar aqui para vocês a função de cada botão, beleza? Aqui temos o botão Power, segura pressionando para ligar a caixinha até emitir esse som, né? E aqui você pode perceber, né, que ela já ligou o RGB, né? Bem bonito, bem colorido. Aqui na escrita Mifa também muda, né, a cor. E aqui, pessoal, vocês podem ver que tem um LEDzinho aqui azul, né? Não sei se dá para perceber aí na. No, ver se dá para perceber aí. Esse LEDzinho azul tá piscando porque ela tá procurando algum dispositivo para tá pareando, né? Quando ela conecta essa luzinha LED, não pisca mais. E se você dá um toque aqui, pessoal, o LEDzinho mudou para cor verde, né? E tá piscando. Se ele piscar, se esse LEDzinho verde piscar 3 vezes, vai te mostrar em quanto tá a bateria da caixinha, né? Se ela piscar 4 vezes, a bateria está em 100%. Se piscar 3 vezes, 75%. 2 vezes, está em 50%. E se piscar apenas uma vez, 25%, que já tá pedindo para você dar uma carga aí na sua caixinha de som Mifa. Aqui temos o botão M, pessoal, que é para você alternar entre Bluetooth,
pendrive ou cartão micro SD, né? Conectado à sua caixinha. Se você apertar aqui duas vezes o botão M, ele vai desligar o RGB, né? Se você não quiser que as luzes fiquem acesas. Apertando duas vezes de novo, ele consegue mudar a frequência com que as luzes ficam. Vai ficar aqui mais lenta, né? O LED. E dando dois toques de novo, fica mais rápido os LEDs, né? Muito legal. O botão play, além de dar play e pause, pessoal, aqui. Se você segurar pressionando ou receber uma chamada, você consegue atender por aqui também. E para encerrar, a mesma coisa, você segura pressionando para encerrar a chamada no seu smartphone, beleza? Se estiver conectado no momento que você receber a ligação. No botão volume mais, você consegue avançar a música. No volume menos, você consegue retroceder a música também, além de abaixar e aumentar o volume, beleza? Os radiadores dela, pessoal, são radiadores passivos, tá? Você consegue perceber muitos graves, eu gostei muito. E é uma caixinha bem top, bem interessante mesmo, né? Eu achei que ela tem uma excelente qualidade. E eu vou mostrar agora alguns testes que eu fiz com ela, né? Utilizando aí também, se você tiver uma TV que tenha Bluetooth, e você vai conseguir parear ela na sua caixinha e utilizá-la como uma soundbar. Veja aí algumas imagens que eu fiz com ela utilizando como soundbar. O último filme finalmente chegou. Isso aqui tá muito estranho. Olha, isso é bem óbvio. Você é comportada. É muita pressão pra ser perfeita. Às vezes a gente é mais autêntico com estranhos do que com os próprios amigos, não é? Você não tinha relacionamento com o Jackson? Não. Eu não sou a ele. Você pensa melhor quando não está pensando. Você queria me encorajar? Não conseguiu. É melhor colocar o cinto. Seja bem-vindo. Isso é demais! Meu irmão veio da superfície! Para me desafiar! Agora, pessoal, vou mostrar alguns testes que eu fiz com ela utilizando músicas que eu achei sensacional, bem top mesmo. E eu quero que você escute, essa parte é importante você escutar com o fone, né? Para você ver realmente a qualidade da caixinha, né? Se ela é boa mesmo. E queria que você deixasse aí nos comentários o que que você achou dos testes, beleza, pessoal? Fique aí com os trechos do teste com música agora. Pessoal, o que que vocês acharam? Bom, aqui na minha opinião, eu gostei demais, né? Eu achei uma caixinha muito top, muito boa. Ela tem um ótimo custo-benefício, né? Entrega realmente o que fala, né? Eu só achei que ela não é muito, muito alta, né? Mas
Pelo que eu utilizei aqui da Progasto, achei top. Tem uma qualidade de som muito boa, muito eficiente também. Beleza, pessoal? E eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí nos comentários, né? O que você achou dela. Se vale a pena. Aqui no Brasil, você vai achar lá na faixa de 600, 650, 699. Um pouquinho mais que isso também. Mas é uma caixa que vale super a pena você tá adquirindo, né? O que eu achei bem interessante nela também é que ela vem com uma bag, né? Escrito Mifa. Essa mala para um transporte, né? Se você for viajar, quer levar a caixinha. Ela, dá para você levar ela dentro dessa bag, que ela vai estar bem protegida, bem armazenada, né? Muito top, muito legal. Vem com alguns acessórios também, né? Vem cabo para carregamento, vem um cabo P2 para você utilizar no auxiliar. Vem o manual de instruções e vem com a cordinha, né? Para você pendurar aí e levar consigo, beleza? Se você gostou, pessoal, do vídeo, compartilhe aí com seus amigos. Se inscreva no nosso canal. Ative o sininho de notificações. E deixe aquele like, pessoal, que isso me ajuda demais, beleza? Siga também o nosso Instagram, tecsi2.0. Lá eu sempre coloco alguma coisa, né, a respeito dela também. Siga também lá na nossa loja, na Shopee, né, que é o tecsi2.0 Stories. Eu tenho um link aí na descrição do vídeo, beleza, pessoal? E esse foi o nosso vídeo de hoje. Vou ficando por aqui, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo. Thank you.